Olá, seja muito bem-vindo à nossa Operação Sentinela. É nosso tiro final. Eu sou Rebeca Guimarães e falo aqui diretamente dos estúdios do Gran Cursos Online. Estamos todos empolgados e dispostos a fazer com que você gabarite todas as questões sobre história geografia demografia tudo sobre economia política e cultura do distrito Federal e da região do entorno Você sabe muito bem que essa disciplina estará em peso na sua prova e é claro que para a gente não passar perto algum eu separei algumas questões vamos então, Começar de maneira muito enriquecedora, trazendo inicialmente o mapa do Distrito Federal. E quero destacar para vocês que o Distrito Federal atualmente está organizado em 33 regiões administrativas. Ok? A maior de todas, Planaltina, né? a maior em tamanho. Onde está a Pedra Fundamental? Planaltina. Pedra Fundamental que esse ano vai completar 100 anos. Fundamental. Temos também o PADEF. O Programa de Assentamento do Distrito Federal. Um importante e moderno polo de produção de grãos. Também temos a Estação Ecológica. De águas emendadas em Planaltina. Menino, e a mais antiga? Sabe quantos anos Planaltina tinha quando o Plano Piloto foi fundado? Quando Brasília foi fundada? Planaltina tinha 100 anos. Você me respeita? Que quando eu nasci, já seja, né, eu já tinha 100 anos. Então é a mais antiga, é onde está a estação ecológica de águas emendadas, é onde está o PADEF, é onde está a pedra fundamental, é a maior em tamanho, é Planaltina! Ha! Vamos que vamos. Érica falou que eu tô magrinha, eu tô treinando para o TAF. Eu só paro quando eu fizer um quilômetro em seis minutos. Já tô fazendo em 6,32. Seis, seis já tô correndo dali, ó. É, filho, eu coloco no 9,5 na esteirinha lá. Mas ainda vou chegar no 10. Quando eu penso no gato assim, tá chegando, final de semana de encontrar com ele, pá, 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 já corro mais. Ele, dá, dá uma, ele me manda uma playlist que é louquíssima. Como que tem a ver, Michel? Como tem a ver também com os estímulos? Correr... Né? é um é um é uma atividade física que não é para qualquer um e a gente tem que fazer dessa atividade física mais prazerosa possível então coloca uma playlist bem one two three move your feet one two three dance with me então né tem que estimular claro que correr ao céu a, a, e Brasília né é uma cidade repleta de parques, é maravilhoso correr nos, nos parques. Quero destacar, inclusive, que o Parque da Cidade é um dos maiores parques urbanos do mundo. É um privilégio para nós termos o Parque da Cidade. Claro que ele podia ter mais infraestrutura, mas ele é um parque, é um dos maiores, tem Parque de Diversão Nicolândia. Uh, você tem uh, hipismo, você tem o um pessoal lá do Cavalinho, né, que pratica hipismo. Pista para atletismo, pista para ciclismo. Você tem áreas arborizadas. É realmente um parque muito delicioso, um espaço democrático onde todos, né, todos frequentam. A gente, Rejane dizendo ali também que adora correr. É Nós, eu também entrei na vibe agora eu não saio mais, né? E eu corro em qualquer lugar. Mas assim, falando dos parques, a gente tem o Parque de Águas Claras, a gente tem um parque no Guará, né, muito bem frequentado, a gente tem um parque em Planaltina, o Parque Sucupira, nós temos o parque no Sudoeste. Então você nota que a cidade lá no final da Asa Norte, o Parque Olhos d'Água. Brasília é uma cidade parque. Por isso que tem escola, parque. Por isso que tem Estrada Parque. Estrada Parque Núcleo Bandeirante, Estrada Parque Vicente Pires, Estrada Parque Taguatinga, Estrada Parque Guará, a Estrada Parque Aeroporto. É uma cidade parque, queridos. Participação total! Estamos aqui concentrados. Ó, vamos começar a fazer aqui nossa primeira questão. E tem um: o Tágua Parque. Claro. Né? O, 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 o meu destino, né? digníssimo mora ali, atrás do, do Tagua Park. Quantas vezes a gente vai lá correr? Muito bom. Né? Um lugar ali também muito bucólico. Brasília é cheio de lugares verdes, uma das cidades mais arborizadas do Brasil. Bom, a marcha para o oeste. O que, que foi a marcha para o oeste? Foi o principal programa de governo do Vargas. Foi quando ele fez Goiânia. A marcha pro oeste na análise de Cassiano Ricardo ganhou realidade mesmo. Foi com o Plano de Metas. O que, que é o Plano de Metas? É o principal governo, plano de governo do JK. Então, no governo do Vargas ele fez Goiânia e no governo do JK ele fez Brasília. Foram dois grandes presidentes do Brasil. São dois grandes nomes que entram para a história. Contribuíram decisivamente para o povoamento da região centro-oeste. A marcha para o oeste da análise do Cassiano Ricardo ganhou realidade com o um plano de metas, conforme o qual a fundação de Brasília é um ato político, cujo alcance não pode ser ignorado por ninguém. É a marcha para o interior da sua plenitude. É a completa consumação da posse da terra. Desse modo, o imaginário idealizador da cidade na configuração de uma alternativa de vida urbana. Brasília foi pensada para ser democrática. Brasília foi pensada para ser uma cidade participativa. Mas, infelizmente, Brasília encontrou seu limite. Nas condições de uma sociedade capitalista injusta e desigual. Item 1. O pessoal ali já se manifestando, dizendo que o item 1 está certo. Opa, eu quero essa participação do começo até o fim. O item 1 diz que a delimitação da rede é territorial e as disposições legais a seu respeito. Abrangem interesses públicos nas áreas de infraestrutura e geração de empregos tanto do DF quanto dos municípios que a integram. Certo, gente. Deixa eu lhe fazer uma pergunta. Se amanhã, por exemplo, algum município do entorno, vamos supor que o Jardim Inga se separou de Lusiânia. Vamos supor que a cidade ABC o Jardim ABC tenha se separado da cidade ocidental e virado um município. Claro que esse novo município que foi co composto, que foi criado a partir de desmembramento de algum município da Rede, ele já está automaticamente na nossa região. Não precisa pedir autorização para ninguém, né? Nem para a União, nem para o DF, nem para ninguém. Então a RIDE. Não é que ai, a RID é o DF mais 33 municípios, pouco importa a quantidade de municípios. O que importa é que a RID é uma delimitação territorial. A Rede é uma área, a RID é uma região. Então, ela é uma delimitação territorial. E é claro que ela vai trabalhar pelo quê? Ela vai trabalhar, ela vai articular ações. Projetos, programas é, de interesse público. Tudo que seja de interesse público, mas principalmente nas áreas de infraestrutura e geração de emprego. Ô, gente, o que é infraestrutura? É obra! Vamos lá! Faz uma obra constrói uma escola, abre uma estrada. Construa um gasoduto, um, uma adutora que traga água. Agora a gente ganhou a nossa adutora, ela chegou dia 6 de abril, trazendo muita água lá de Lusiana, de Corumbá 4. Toda obra gera muitos empregos. Esse é o principal foco da RID. Infraestrutura, obra. Michelzinho, o está empolgado, viu? Ele gosta de uma obra, essa cidade está... O Ibanês está descontrolado. Isso aí, adorei. Isso é bom, Rebeca, ué. Né? Só que a gente também quer que essas obras aconteçam no entorno. A gente quer que o entorno também se desenvolva na mesma medida que nós. De nada vale o DF se desenvolver e se tornar um país, né? Desculpa, uma cidade, o DF, uma unidade da federação, uh, desenvolvido, uh, com uma qualidade de vida uh, acima da média, e tem um entorno. Uh, vulnerável e esquecido. Vamos para os nossos próximos itens. Está na tela. O item 2. Eu não gostei da forma como ele escreveu. Por favor, leia aí e me dê o seu gabarito. item 2. Apesar da desigualdade em escala nacional, a disposição dos dados sociais do DF aparenta uma realidade diferente. Pelo fato da capital ter o um maior rendimento nominal mensal domiciliar per capita do país. E ocupar uma posição de destaque em relação ao IDH. E aí, qual o seu gabarito? Estou aqui me hidratando. O pessoal aqui já está participando, dizendo também que o item 2 está certo. Apesar da desigualdade em escala nacional, apesar de toda a desigualdade do Brasil, quando você analisa, quando você olha a disposição dos dados sociais do DF, o DF aparenta, aparenta ter uma realidade diferente do Brasil. Por quê? Porque tem a maior renda. O DF tem a maior renda do Brasil. Além disso, também ocupa a posição de destaque no IDH. Certo. Gente, olha, é bom que a gente destaque também que o Distrito Federal é um lugar de muita desigualdade. Nós estamos em uma das unidades da federação que apresenta um dos maiores índices de Gini, e não é nada bom ter um índice de Gini alto que o índice de Gini retrata desigualdade. O índice de Gini vai dizer o quão concentrada está a renda nas mãos né, de poucas pessoas. Então, você nota que aqui no Distrito Federal o abismo entre o rico e o pobre é muito grande. Você nota que aqui no Distrito Federal nós temos uma desigualdade acima da média nacional. Então, é uma triste realidade. Brasil inteiro é desigual. Estamos em um dos lugares mais desiguais do Brasil. Saímos como a quinta unidade da federação mais desigual. A gente perde para Roraima, a gente perde para o Rio Grande do Norte, Pernambuco, Sergipe. e Depois vem o DF. Então, DF muito desigual. Mas quando você olha a renda, uau! Que renda, DF! A maior do Brasil. Quando você olha o IDH, o índice de desenvolvimento humano, também o do DF. Nossa, um dos melhores. Mas quando você vai ver o DF bem de perto, o DF não é lá essas coisas, não, viu? Você que me escuta aí fora do Distrito Federal, o Brasil romantiza o DF. Ele olha esses dados, né? O brasileiro olha a renda. Nossa, que renda alta! O brasileiro olha o IDH, nossa, qualidade de vida uma das melhores do Brasil. Vem para o DF, você ver como aqui é desigual. Aqui separa no semáforo, olha para um lado, tem uma Ferrari, olha para o outro, tem uma carroça. Vamos para o item 3. Ah, o setor da construção civil no DF atingiu o seu ápice mesmo. Econômico nas primeiras três décadas após a inauguração de Brasília, mas hoje na atualidade, ah, hoje na atualidade o setor da construção civil conta com uma participação considerada baixa, equivalente, por exemplo, ao do setor do comércio e da produção industrial. Certo? Não, desculpa, gente, errado, errado. A construção civil não tem uma participação considerada baixa. Rebeca, você pode me citar algum setor que tem uma participação baixa? Posso. Por exemplo, o setor primário. O que, que é o setor primário? A agropecuária. A agropecuária tem baixa participação. Agora, o comércio não tem baixa participação. A produção industrial também não tem baixa participação, tem mais de 5% de participação. E é claro que a construção civil no DF é fortíssima. Uma das principais indústrias que temos no DF é a construção, é a indústria da construção civil. Errado. Quatro. Vamos lá. A dinâmica migratória do DF nas últimas três décadas fez que a realidade étnica das regiões administrativas que compõem os aglomerados subnormais passasse a ser mais equânime. Entre moradores negros e não negros. Errado. Erradíssimo. Primeiro, o que é aglomerado subnormal? É periferia. Toda periferia é um aglomerado subnormal. Toda periferia é um aglomerado subnormal. Ele diz que a dinâmica migratória dos últimos 30 anos fez com que a realidade étnica que compõem as, as, as periferias do DF, passasse a ser mais equânime, mais igualitária entre negros e não negros. Será que na periferia tem uma quantidade mais igualitária, mais parecida entre negros e não negros? Errado. Gente, a maioria da população do, do DF é negra. A maioria do povo do, do DF é negro, ok? 54% 57, desculpa. Se declara negra. Quem é o negro? É o preto e o pardo. Eles formam o um negro. E o branco? O branco é o um não negro. Você entendeu? Então, o negro é o preto e o pardo. E o branco é o não negro. Então, tá. Vamos para a nossa próxima questão acerca da história da transferência da capital da república para Brasília julgue os itens quero destacar que o partido político que mais fez oposição o um partido político que se colocou radicalmente contrário a Brasília foi a UDN a União Democrática Nacional liderada pelo Carlos Lacerda então a UDN disse não a Brasília mas já era né o Brasil disse sim a maioria disse para o JK, vai lá e brilha. E eu quero também destacar que o Lago Paranoá foi inaugurado concomitantemente com Brasília. O Lago Paranoá também foi inaugurado dia 21 de abril de 60. E o Lago Paranoá, né, que foi feito para umedecer a cidade, o lago foi feito para produzir energia elétrica, o lago foi feito... Para oferecer lazer e o lago também foi feito para melhorar a paisagem. E claro que a única função que ele não consegue cumprir é a de umedecer. O lago não umedece. Você está ali na W3, não sente nada. Né? Aqui é muito seco mesmo. Lembrando, inclusive, que o clima do DF é um clima tropical semiúmido ou tropical de savana. Nosso tropical, né, um clima tropical semiúmido, um, um clima tropical de savana, temos seis meses secos e temos seis meses chuvosos. Quem traz a seca né, é e o frio é uma massa polar atlântica. Quem traz a chuva é uma massa equatorial continental e uma massa tropical atlântica, formada no Oceano Atlântico. Então, vamos ler aqui o nosso primeiro item, o item 5. O item 5 diz que foi após o fim do Estado Novo. Foi após o fim do Estado Novo. O que, que foi o Estado Novo, Rebeca? Foi a ditadura do Vargas. Ditadura de Vargas, que durou de 37 a 45. Foi após o fim do Estado Novo que a Comissão Exploradora do Planalto Central do Brasil definiu o território do DF. Errado. A Comissão Exploradora do Planalto Central do DF foi em 1892. A Comissão Exploradora do Planalto Central do Brasil é a Missão Cruz. Ela acontece no final do século XIX. Ok? Ah, Regina também me fez lembrar aqui de uma coisa importante. A única UDN que se colocou a favor de Brasília foi a de Goiás. Goiás virou para o Carlos Lacerda e falou até parece que eu vou ser contrário à instalação da capital no meu Goiás. Eu sou a favor e sim o Rio de Janeiro. Se o governo federal quiser um, um, um território maior, inclusive Goiás sede. Então não teve para ninguém. Goiás ficou a favor de Brasília. Vamos para o nosso próximo item. O item 6 está. Desculpa, o item 5 tá errado. O item 5 está dizendo que a missão Cruz foi depois do governo do Vargas. Não! Vamos para o 6. A transferência imediata da capital do Brasil para o interior foi determinada pela Constituição de 1891, embora sua efetivação tenha se dado apenas no governo do JK. Ele também está errado, porque não é a transferência imediata, é a transferência oportuna. Na Constituição fala que a capital tem que ser transferida oportunamente e não imediatamente. Está errado. Vamos para o próximo. O uso de água subterrânea no DF desempenha um papel importante no abastecimento público. A esse respeito, julgue os próximos itens. Vamos lá. Item 7, no Distrito Federal, a função reguladora da dren... no Distrito Federal, a função reguladora da rede de drenagem superficial que os aquíferos desempenham, está sendo prejudicada pela intensa impermeabilização da superfície. Então, ele está dizendo que aqui no DF nós estamos impermeabilizando a superfície com muito concreto com muito cimento, a gente está urbanizando tudo, então isso está prejudicando a impermeabilização, que ela ocorra, né? E quem e quem faz essa impermeabilização? O sistema de aquíferos tem uma função que regula a rede de drenagem superficial. Esse item tá certo, ok? Então no DF temos uma função reguladora da rede de drenagem superficial que os aquíferos desempenham, que está sendo prejudicada porque está tendo muita impermeabilização da superfície. Claro que na área urbana né, do DF, mas tudo bem. Oito, o tipo de aquífero predominante na região do DF é o fraturado, em que a água é armazenada nas fissuras interconectadas das rochas. Certo, nós temos aquíferos fraturados. Gente, o cerrado é a caixa d'água do Brasil. Entenda como é o solo. O solo é profundo, o solo é esponjoso. Embaixo do solo tem um conjunto de rochas. Como são essas rochas? Todas rachadas são rochas todas fissuradas. Então, quando a água da chuva cai, tudo contribui para que ela permeabilize. Mas é como o item diz, nesses últimos tempos, o, né, o, o governo vem permeabilizando a sociedade, tudo para ela joga um asfalto, joga um cimento, vamos pavimentar, vamos asfaltar, vamos concretar. E é claro que isso vem prejudicando essa rede de drenagem. Essa urbanização está prejudicando, fazendo com que a água tenha maior dificuldade de voltar né, ali para o uh, lençol freático. Então, tudo certo, vamos para a próxima. Agora vamos à alternativa, uh, a questão de marcar apenas uma alternativa correta. Assinale a alternativa correta acerca da realidade étnica, social, histórica, geográfica, cultural e política do DF e também da região do entorno. Vamos lá. É... A nove aqui. Em 1921, como parte das comemorações do trigésimo aniversário da nossa primeira Constituição, que destinou a União à área do DF, foi lançada a pedra fundamental da nova capital do Brasil, no Morro Centenário, nos arredores de Planaltina. Está errado. Só o que está errado é a data: foi em 1922. Ah, não, e aqui também, o Brasil estava comemorando 100 anos de independência. Então, quando a gente completou 100 anos de independência, em 1922, o presidente paraibano Epitácio Pessoa mandou então que fosse lançada a Pedra Fundamental de Brasília, há 100 anos, direto do túnel do tempo. Que louco! A letra B diz que Brasília foi o primeiro bem contemporâneo inscrito pela Unesco na sua lista de patrimônio cultural da humanidade. Isso foi em dezembro de 87 e Brasília possui a maior área tombada do mundo. Certíssimo! Gente! Brasília é a maior área tombada do mundo! E na lista da Unesco só tinha lugar antigo, classudo. Brasília foi a primeira novinha. Brasília foi a primeira construção do século XX a entrar na lista da Unesco. Brasília tem história! Isso foi em 87. Quando foi em 90, o IFAM também tombou Brasília. Então, Brasília é tombada pela Unesco e é tombada pelo IFAM, tá bom? Pessoal participando, um beijo aí, ó, pro, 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 pro Ângelo, Ângelo Wagner, pra Paula também, elogiando a voz da professora. E Regiane e Leonardo dizendo, essa letra está errada, Rebeca. A pedra fundamental é de 1922. Cem anos que a pedra fará dia 7 de setembro. Vamos para os próximos itens para ver o que está errado nas outras alternativas. A RIDE foi criada com o objetivo de auxiliar no crescimento de Brasília. Não, a RIDE não foi criada para ajudar a Brasília a crescer. Brasília não precisa de ajuda para crescer. Brasília, aliás, cresceu desordenadamente. Brasília teve que... Uh, uh, hoje, a RID, ela foi criada para ajudar Brasília ao entorno a contornar os problemas né, que acabaram sendo gerados por conta desse crescimento desordenado. Então, principalmente no governo do Roriz, muito crescimento das nossas RAs. Roriz cria Samambaia, cria Santa Maria, cria São Sebastião, Recanto das Emas, Riacho Fundo. Então, a gente sabe né, que foi um crescimento desordenado e vários problemas acabaram surgindo. E por isso, a Lei Complementar 94 de 98 cria a RID. Lembrando que os dois setores, as duas áreas que devem ser especialmente focadas na Rede são infraestrutura e geração de emprego. A letra D diz que a Universidade de Brasília, a UnB, foi fundada em 60. Não, em 62. Agora em 2022, a UnB completou uh, 60 anos. Tendo seu campus batizado com o nome de um dos seus fundadores e primeiro reitor, o antropólogo Cláudio Santoro, não. O antropólogo Darcy Ribeiro. Rebeca, tem alguma coisa na cidade que chama Cláudio Santoro? Tem! É o Teatro Nacional! Beijo, Reginaldo! Valeu pelo carinho, meu querido. O Teatro Nacional, o teatro. Se chama Cláudio Santoro. Ele foi projetado pelo Niemeyer e tem cubos nas suas laterais de Atos Bulcão. O Museu da República, o Museu Nacional, desculpa, o Museu Nacional, ele se chama Onestino Guimarães. Onestino Guimarães. E a Biblioteca Nacional, ela se chama Brizola. Leonel de Moura Brizola. O Oscar, desculpa, o Lúcio Costa, quando fez o projeto urbanístico de Brasília, pensou no eixo monumental e no eixo rodoviário. Como é que a gente chama o eixo rodoviário? Eixão, ok? A gente chama de eixão. Então, eixão é o eixo rodoviário. Então, é bom que você saiba desses nomes. A letra E diz que o plano piloto da cidade de Brasília foi escolhido através de um concurso, tendo sido escolhido o projeto de autoria do Niemeyer. Niemeyer não fez concurso. Quem fez concurso foi o Lúcio Costa. Ele foi o agraciado. Né? O projeto dele foi escolhido. 10. Município constituído por desmembramento territorial de município que é integrante da Rede. Ele não necessariamente estará incluído na RIDE, ele ainda precisa pedir autorização do Poder Executivo para tal inclusão ou não. Errado não precisa pedir autorização para o Poder Executivo, coisa nenhuma. Nasceu um novo município na RIDE, ele automaticamente já está na RIDE. Ah, mas foi em Lusiânia que se desmembrou, não tem problema. Vamos para o próximo. Brasília possui características próprias de regiões metropolitanas. Seu contexto territorial regional apresenta uma grande cidade central com mais de um milhão de habitantes. E Brasília também vem sendo marcada por um processo de conurbação das RAs do DF com municípios vizinhos, os quais, mesmo que intercalados por áreas rurais, são fortemente influenciados pelos centros de aglomeração. Esse item está certo. Muita conurbação. Taguatinga está encontrando com Samambaia, que já encontrou com Ceilândia, e aquela mancha urbana está conurbando. Né? As cidades do DF estão se encontrando. E Brasília, é claro, possui característica de região metropolitana, de área metropolitana. É a terceira metrópole do Brasil. A terceira principal metrópole do Brasil. Só perde para São Paulo e para o Rio de Janeiro. 12. A RID DF é formada pela capital administrativa e política do país, Brasília, caracterizada predominantemente por atividades terciárias e quaternárias. E por parte de um corredor dinâmico de base agropecuária no eixo Brasília, Anápolis, Goiânia. Esse item está errado. Não temos o setor quaternário aqui em Brasília. Não temos o setor quaternário aqui em Brasília. Em primeiro lugar é o terciário. Em segundo lugar é o secundário. E em último lugar é o primário, que tem uma baixíssima participação no PIB. Então, nem temos o quaternário por aqui. Deixa eu ver se tem mais questões. E Item 13. Brasília é o centro polarizador da rede. É o grande centro de atração e é classificada pelo IBGE como uma metrópole nacional. Certo. Certíssimo. Vamos fazer mais uma questão. Em 21 de abril de 60, Brasília era inaugurada, culminando numa longa história acerca da transferência da capital brasileira, do litoral para o interior do país. Várias foram as razões apontadas para a construção da nova cidade no Planalto Central. Muitas das quais confirmadas pela própria passagem do tempo. Tendo essas informações como referência inicial, julgue os itens abaixo. Vamos lembrar que os inconfidentes, inconfidentes mineiros, liderados por tiradentes, pretendiam que a capital fosse em São João del Rei. Isso no século XVIII. Isso no 18. No século XIX. Nós temos a figura, então, de José Bonifácio. José Boni. O José Bonifácio propôs que Paracatu fosse a capital. Claro que nenhum desses projetos foi adiante, né, mas ficaram aí as propostas. Vamos para o item 1. Brasília foi concebida, para além de ser uma cidade modernista. Brasília também foi construída para cons... contribuir para o processo de interiorização do desenvolvimento brasileiro. Certo. Brasília é uma marca de modernidade, mas também é uma tentativa bem-sucedida de atrair pessoas para o Centro-Oeste. Certo. 15. O plano de metas apresentado na campanha eleitoral para a presidência em 55, JK, acabou acrescentando uma meta síntese, que seria a construção da nova capital no Planalto Central. Certo. A meta -síntese. Quando ele distribuiu no primeiro comício a meta síntese, o seu Tuniquinho perguntou: Transfere ou não transfere a capital para Goiás? E aí o JK perguntou: Tem uma caneta aí no bolso? Ele falou: Tenho. E aí Brasília se torna a meta de número 31. Brasília é a meta síntese. Brasília é a menina dos olhos do governo JK. Vamos agora para o item 16: A proposta de construção de Brasília foi recebida com entusiasmo pela população. E grande apoio político para a concretização do projeto veio da UDN. Não, a UDN odiava. Agora, a população aceitou, né? A população disse, se a gente tem um Tom Jobim, cantado pelo Frank Sinatra, se a gente tem um Niemeyer, que fez o prédio da ONU, né? Então, a gente vai fazer Brasília também. Então, Brasília foi incentivada pelo povo brasileiro, menos pela UDN. 17, o projeto urbanístico de Brasília, que foi elaborado pelo Lúcio Costa. Foi também integralmente estendido para a chamada cidades satélites do plano piloto e para o entorno do DF, não. Claro que algumas RA são projetadas, né? Quem é projetado, por exemplo, o Cruzeiro, quem é projetado o Gama. Quem está fora do plano piloto e foi projetado também, alguém lembra? Cruzeiro, Gama, qual mais? Vicente Pires, nem ele, nenhum deles foi planejado, mas enfim, né? Ele está dizendo aqui uh, que o Plano Urbanístico de Brasília, elaborado pelo Lúcio Costa, foi integralmente estendido às a chamadas a chamada cidades satélites do plano piloto. Claro que não, né? Então, nem na cidade de satélites e nem no entorno do DF não teve planejamento, ou pelo menos não da maioria. 18, a maior crítica que se faz à legislação que criou a RIDE foi que ela tirou de tempo. O entorno do DF, ela, desculpa, ela excluiu os municípios mineiros. Errado. Não excluiu o município mineiro coisa nenhuma. Né? Então lá na lei da RIDE também constam quatro municípios mineiros. Então está errado. Aqui está o gabarito. Né? E quero agora fazer uma pequena revisão com você, para a gente aproveitar esses nossos instantes. Por que, que o solo do DF é vermelho? Ele é vermelho porque tem muito ferro, tem muito alumínio. Quero que você saiba também que o ponto mais alto do DF está localizado em Braslândia. É o pico do roncador, também chamado de pico do rodeador. Ou roncador. Ou rodeador. Ele tem 1.341 metros de altitude. É o ponto mais alto do DF. Lembre-se sempre que o Cerrado é a savana mais exuberante, mais rica em biodiversidade do mundo. Nós também sabemos que o solo do DF não é rico em matéria orgânica, ele é muito rico em ferro e alumínio. Uma outra coisa importante é que o DF virou híbrido em 69. Até 69 o DF tem lei orgânica e prefeito. Em 69 o presidente da República Costa e Silva passa então a determinar que o DF seja governado pela figura do governador. É a partir de 69 que ficamos híbridos. O DF mantém lei orgânica, que é coisa de município, e agora passa a ser governado pela figura do governador, que é característica de estado. Então o DF é híbrido desde 69. A partir da Constituição de 1988, é que determinou-se a criação da Câmara Legislativa. Não tinha Câmara Legislativa até 88. A Constituição de 88 disse, o DF não pode ser governado apenas pela figura do governador. É importante ter o a casa que representa o povo, é importante criar a Câmara Legislativa. Então... Uh, o Gui está dizendo que achava que o ponto mais alto era na TV digital. Lá é um dos pontos mais altos. Lá é o terceiro ponto mais alto da cidade. Lá não é o ponto mais alto. O mais alto está em Braslândia. Queridos, como eu amo quando vocês participam. Né? Então, como nós estávamos falando, uh, o DF uh, também tem um fenômeno hidrográfico raro, raro, atípico que só acontece em cinco lugares do planeta Terra. De um buraco saem duas nascentes que ao invés de irem, de seguirem o mesmo caminho, elas se cruzam e seguem caminhos totalmente opostos. É o fenômeno das águas emendadas, fenômeno importantíssimo para contribuir com o abastecimento de importantes bacias hidrográficas brasileiras. Estamos a mais ou menos mil metros do nível do mar e o ponto mais alto tem 1.341. É isso aí. Uh, uh, deixa eu colocar algumas informações também para vocês sobre a população do DF. A maioria é mulher, a maioria tem entre 30 e 39 anos, a maioria é negra. Joga na tela para a gente anotar essas informações. Maioria feminina. O DF teve um crescimento populacional, um dos maiores do Brasil. Crescimento populacional de 2020 para 2022, que foram os últimos dados publicados. Perdão. Trazem o DF com um crescimento populacional de 1,4%, certamente um dos crescimentos mais altos do Brasil. A maior parte da população do DF é adulta. Me acometeu uma, uma tosse. Depois dos adultos, o segundo, mais, o segundo maior grupo são de, é o, o grupo de idosos. Depois o de jovens. E depois o de crianças. E qual a tendência? A tendência é que adultos e idosos aumente. E a tendência é que jovens e crianças diminua. Então, projeções do IBGE atestam que lá por 2060, para cada dois idosos que nós vamos ter no DF colocar uma muletinha aqui, né, nós vamos ter um jovem. Então vai ser uma relação bem preocupante, principalmente para a Previdência Social. Ah, o Jares perguntando se tem muita novinha por aqui. Aqui tem muita mulher de 30 anos, né, muita balzaquiana. Foi muito bom você ter perguntado. Que coisa chata. A maior parte da população do Distrito Federal, a maior parte das mulheres tem entre 30 e 39 anos de idade. Não interessa, se ela é coroa. Panela velha é que faz comida boa. Então a maioria né, tem entre 30 e 39. O pessoal, já aponta aí como balzaquiana, né? Já estão começando a entrar aí numa idade mais madura. Quero também destacar aqui que a densidade demográfica, densidade demográfica, que é isso? Densidade demográfica é a quantidade de habitantes por quilômetros quadrados. O DF tem a mais alta do Brasil, são 523 pessoas habitantes por quilômetros quadrados. Então essas são informações importantes. Você tem que dominar informações ligadas a, a a população, a maioria é mulher, a maioria tem entre 30 e 39 anos, a maioria trabalha no setor terciário, a maioria é negra, a maioria é negra. A maioria da população do DF se declara negra. Lembrando que os negros são os pretos e os pardos. Tudo bem? O pessoal perguntou se eu vou para o GRAM, vou para o GRAM Dicas. Estava hoje no GRAM da Saúde. No próximo que é o nosso, eu estarei lá. O Edmário está lembrando que a gente tem uma baixa taxa de fecundidade, muito bem lembrado. As mulheres do DF são muito estudiosas, muito bem inseridas no mercado de trabalho e, por isso, acabam optando por ter menos filhos. E a expectativa de vida aqui é uma das mais altas do Brasil, parecida com a de Santa Catarina. Então, essas foram as nossas informações sobre geografia, sobre história, sociedade, política, cultura. Né? Lembrando que a Ponte JK não é do Niemeyer, é do Alexandre Chan. Lembrando que a gente tem obras do Niemeyer fora do plano piloto, como a Casa do Cantador em Ceilândia, a Torre de TV Digital no Lago Norte. Ah, muito bom participar da sua preparação, muito bom dividir esses minutos com você, trocando luz, conhecimento, saber, para que você passe na sua prova, para que você garanta uma vida melhor, estabilidade. Bola no Gran que é sucesso! Muito, muito, muito obrigada. Qualquer dúvida, eu estou nas redes sociais, como professora Rebeca Guimarães. Em nome de toda a equipe do Gran Cursos, a gente agradece a confiança. Mostra aí que tu é brasileiro, que tem sangue de povo guerreiro, que acredita na felicidade. Apesar dessa realidade, meu partido é o estudo, eu sou povo. Movimento que só fortalece. E é por isso que eu digo de novo: tem que provar que merece, tem que provar que merece. Tchau, tem que provar que merece.